Resident Evil Revelations. No. We're on the Queen Semiramis. I don't have a signal. Maybe we can fix it. Are you two all right? We did it! Shit hit the fan here. All hell's about to break loose. The solar energy matrix is activated. Satellites have destroyed Terra Grigia. Boss, get us out of here. Sorry. But I can't authorize that. Sir, what is going on? You're out of time, I'm afraid. A rescue just isn't possible. Chris is traveling by sea. He won't reach you in time. Chris? He's all right? No time to explain. I'll do what I can to stop the attack. O'Brien out. Shit. I think this is the worst day of my life. Fala aí, pessoal do Ultimate Gamer BR, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Ozzer, trago pra vocês mais um vídeo do game Resident Evil Revelations, jogo aí até o momento exclusivo para Nintendo 3DS. Bom, então para nos salvarmos, né, do ataque dos satélites, como vocês viram ali no Previously, né, ou anteriormente em Resident Evil Revelations, a gente vai ter que tentar confundir os radares. Então eles vão tentar invadir o sistema para que o radar marque outra posição e não destrua nem o Queen Zenobia e nem o outro Queen, né, é outro navio irmão, né. Vamos descer por este mecanismo, então. E vamos nos esconder dentro. Estamos chegando, ó, de novo nesse salão amaldiçoado. Ui! Ó o tranco! O cara me assustou, velho. Parou. Beleza, só a gente subir. Sai daí, senão vai fechar na tua perna, cara. Ué, já? Nossa, que rápido! Aí como ele é vida louca. Eu sei o que você tem que fazer. Você vai usar o UAV. O UAV? Tem um drone plane on this ship? Yep, Veltro used it to carry out their attacks last year. It's in a container on the foredeck. The UAV can discharge chaff that will throw off the satellite's targeting system. Okay. And the foredeck is where we're going. You better move fast. Quint out. Bom, então teremos que nos dirigir até um deck para que a gente possa encontrar, né, um outro estilo de avião que tem aqui, para que a gente possa confundir o sistema. Como é que eu vou descer agora, velho? Tem que ter uma escadaria por aqui, né? Cadê a escadaria? Hoje fui à festa na casa do Bolinha. Foi muito legal. O elevador tá tudo fechado. Tem as escadarias por aqui. Agora tá aberto esse diabo, né? Deixa eu ver onde é que é o foredeck antes de eu fazer qualquer coisa, né? É na parte de baixo. Eu tô subindo, ó. Temos que descer. Vamos para a lua, vamos para a lua. Leva a gente para a lua. Nunca. Me obrigue. Tá, para descer, pode ser por esta porta aqui. Espero não encontrar nenhum bicho no caminho. A parada da munição está ficando tensa. Ok. Procurar a nossa saída, que é... Para lá de bom grado eu vou. Para cá. Só checar de novo meu mapa para não cometer caquinhas. Eu estou indo para cá. E vamos ver onde é que a gente vai sair. Yes, I see. I'll
Ok, né? E aí? Beleza? Ô, oh, fala comigo. Sim, cara. Tô indo, velho. É aqui mesmo? Promenade. Promenade. Ah, sei lá o que que é isso. Promenade. Ineiko da Seio de Jundiaiá. Como é que o Raymond sabia o que nós estávamos tentando fazer? Esta é uma pergunta que só o tempo responderá. Ou não. Resident Evil Revelations. Está no deck mais abaixo. Que susto, eu vi um corrimão e achei que era um bicho. Só pegar a munição que tem aqui e a gente dobra. Pronto, munição de handgun. Nessa altura do campeonato, depois daquele chefe infernal, qualquer munição já me ajuda, cara. Tô mal de balas. O chique-chique do bagulho tá islâmico. Vamos ter que voltar para o local. Opa. Tá mortinho, tá? Não tá, né? Tu vai levantar, né? Se sem vergonha. Não. Sinistro. Tinha 90% de certeza que ele ia levantar. Que bom. Ih, ali tem um bicho. E já desceu. Apareça, bicho. Sumiu. E é bem rápido. Isso é um problema. Um problema gigante. Vamos sair para o foredeck. Ah, ah, ai! Não! Cocodrilos! Cocodrilos, cocodrilos. Calma. Eu tenho um plano. Vira. Toma. Ai. Eles resistem. Preciso chegar mais longe. Toma. Morro. Pronto. Muito bem, Flipper. Essa foi linda. Continua com o negócio na mão. O barato vai ser louco. Tem alguém que não quer me deixar sair daqui. E esse cara sou eu. Aparece o Nemesis, tá ligado? Lagartixa! Ha, no ar. Ajoelhe e chora. Ajoelhe e chora. Quando eu uso o meu rifle, os mortos se apavoram. Vamos para o deck. For deck. Vamos, elevador. Agora eu tenho o cartãozinho para sair. Amém. Mas tinha mais uma coisa aqui, né, guardando com o cartãozinho. Aqui no fundo. Passa o cartão. E achamos custom ports. Ilegais. São as mais poderosas, né? Passa o cartão e abre. Ih, caramba, vai dar caca. Oi, eu falei que ia dar caca. Ninguém me escutou. Morre, diabo. Gente, ó, o outro bugou ali, ó. Ah, bugado. Ai. Eles tiram dano animal, velho. Entendeu? Reptile, animal. Ei, ei, ei. Ih. Vamos, me protege, Parker. Nós não temos muito tempo. Logo, os satélites que destruíram Terra Grid já estarão nos bombardeando com luz solar. E eu sou um vampirão, então eu não posso ser atingido por luz solar. Eu sou um vampiro doidão. Eu passo o dia dormindo e de noite eu fumo um beck grandão. Acabou? Não. Ô, louco. Morreu. Próximo. Morreu tudo. Vou dar uma olhada nas partes ilegais aqui. Eu posso mexer? Posso. O que, que veio de parte ilegal? Days. 100%. Boost shot. Não. Machine gun. Tunar. Pronto. Parte ilegal para confundi-los. Ô, oh, bem de preto, qual é sua missão? Tem um mundo gigante e um popô gostosão. Que nem a Jill.
Adoro. Mute as balas de rifle. E a outra saída aqui. Não há muito o que fazer, não é? For deck aqui. Bom, aqui deve ter um avião, então. Ah, legal. De onde é que eles vêm, cara? Ai, droga. Não me diz que eles vêm direto da água. Porque tem muita água nessa porcaria. Estamos em alto mar, caramba. Vai começar a chover, bicho. Que beleza. E eles saltam que nem umas macacaxitas, né? Eu e a minha macacaxita. Te mete comigo. Credo. O que é isso aqui? Rifle ammo. High flow, né? Ou high flow. Sei lá, vocês que decidem. Porcaria. Abre-te, sésamo. Over here. Thank God. SAA, what with me? How long has it been? One whole year? I hate to disappoint, but you're too late. Então tá, né? Então nós estamos atrasados. Desculpe desapontá-lo, mas eu estou atrasado. Lixo. Saco de porcaria inútil. Vamos ver as estatísticas. Rank S. 2000 Battle Points. We need this launched as far as possible. All set to go. Better late than never. Quint, we're good to go. Okay, the remote pilot controls are in the ship's hold. That's why it's remote. Go through the side deck to get to the hold. You could have told us sooner. Jeez. Tem que chegar até a sala de controle pra ativar isso aqui, velho. Não tá tudo aqui, não. Mais algum item? Precisarei de toda munição possível e imaginável. Não vai vir mais ninguém agora, né? Eu posso entrar tranquilo, ninguém vai me pegar. É um milagre divino. Onde, cara? Onde é que é mais rápido? Eu não tô vendo ele. Rodrigues! Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Ah, sério mesmo, só porque você quer entrar pra outra porta. Ah, vai te catar, velho. Ah, oh, tem uma entradinha aqui do lado. You're wondering why I've deployed Regia Solis? Yes. What's got you spooked? Isn't it a little premature to call down the wrath of God? Satellite targeting system. Enter authorization. The time has come, O'Brien. Abandon hope, all ye who enter here. Authorization approved. Firing laser. Agora ferrou. Sinceramente, mano. Ativar o sistema, velho desgraçado. I've calculated how much time you have. Sending it now. Ih, nós temos 6 minutos. Pra passar por tudo. Morra! Filho de uma cadela sem mãe. Próximo. 1, 2, 3, 4. Pega a bunda, mano. Digo, what? Ih, bicho explosivo lá pra frente. Melhor acertá-los daqui. Ô, droga. Guimaneta! Explodiu. Sim, querido. Tô indo. Só que eu também não posso deixar eles me quebrarem, né?
Elimina os caras lá atrás, velho. Te vira. Na moral. Faltam 5 minutos. Ah, seu vadio. Toma. Merda. O lagarto vira merda. Tan, tan, tan. El mamute pequenino. Queria cantar. Tentable, tentable, conseguia cantar. El cachorro, seu amigo, tentou lhe ajudar. E com 100 mulheres fez ele transar. Que lixo, mano. Morra! Carry on my wayward son. To when you are done. They already had to rest. Don't you cry no more. Que delícia. Não, não atira ali. Não atira. Agora já era. Você pega eles e... Vamos, elevador. Entra, entra, entra. Vamos, bichinha. Você é um homem ou um rato? Eu prefiro ser um menino. Que gay. Não há espaço para gays no exército, seu bosta. Não há espaço para gays da BSAA. Combate antiterrorista. Temos 3 minutos e 53. Vamos, porcaria! Abre! Ai, que deixa! Você não falou como? Só as partes da tensão. Vamos! Sim, cara. Eu sei, brother. Que é? Tá. Tem que atravessar pra portinha lá embaixo. Ok, nós faz. Qual é o problema? Nós cai. Opa, estou ouvindo sons familiares. Ai, não. Armadilhas. Armadilhas. Malditas armadilhas. E tem esses caras grandes, gordos. Grande e gordo, parece até o cipó. Ai, ele me encerra todo e eu vou morrer. Ai, ele não vai me deixar sair. Me larga, me larga, me larga, me larga, me larga. Larga minha perna. Ai. Tá, ele me matou então, né? Que monstro. Vamos de novo. Não quero nem saber, cara. Nós não vamos desistir. Heikenjutsu. Eduardo Eurik. Lixo. Hagane no Heikenjutsu. Vamos, carrega, porcaria. Pronto. 3 minutos. E eu sem granada. Que delícia. O que tem aqui dentro? Painel de controle. Não funciona. E aqui tem os papeizinhos. Que não ajudam em porcaria nenhuma, pra variar, né? Pra vadia, pra vadia, pra vadia, pra vadia. Eu não consigo descer por aqui. Ah, que beleza. Vim aqui só pra pegar custom parts. É que eu tô com tempo sobrando, relaxa. Não, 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 não. Esse bicho de novo, não. Mata, demônio! Não morre, cara. Morra, filha de uma cadela sem mãe. Sai, velho. Eu não quero fazer sexo com você, seu bicho feio. Vai embora. Morreu. Só na base da bala. Eu quebro na porrada e finalizo um rap detonando de granada. Mais uma coisa aqui. Munição de rifle. E sai na minha frente. Tô avisando. Pronto. Mais perto. Não, pera aí. Agora eu me perdi. Agora eu fiquei doce como caramelo. Estou tirando onda de Yoshi amarelo. Saia! Tá. Agora vai vir o durão, né? Olha o gordão ali, ó. Cara, vamos ter que matar ele. Soco!
Ou chute, então, né? Sai da minha frente! Toma! Haha! Na, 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 na. Rocket Launcher! Toma! Agora me deixa em paz. Me leva, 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 leva eu. Sim, eu sei que nós estamos sem tempo, querido. Que eu faço o quê? Ah! 10 segundos! Vamos, vamos, vamos! Tira a zaga! Nossa, cara, impedimos a destruição do navio, mas começou um reboliço de onda aí que ninguém merece, velho. Que é isso, mano? O barato foi louco. Foi muito louco. Os resultados do episódio, vamos ver. 90%, uma morte, 16 minutos. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar para vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do game Resident Evil Revelations. Jogo aí exclusivo até o momento para a Nintendo 3DS. Se você curtiu o vídeo, deixa um like, ative os favoritos. Se é novo no canal e curtiu o conteúdo nintendista, se inscreva. Muito obrigado por ter assistido até o final. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou, até a próxima. Fui!